vai permitir? Sem vergonha, assanhada! Solta ele! Levanta, oferecida! Vem aqui! Vem cá! Ele não é seu! Maricruz! Para! Oferecida! Que isso? Para, Maricruz! Calma! Para. Que isso? Para! Solta, Otávio! Você está bem? Ele não é seu, viu? Ele é meu! Com todo tipo de mulher? É, mas talvez não tenha tanta experiência como você já teve com os homens. É melhor você se convencer de que todos os seus cálculos estão errados, garota. Você chegou à vida do Alessandro quando ele já estava acabado. Você pode questionar, pode enlouquecer outro. Mas não a um cara que já está morrendo. Cala a boca! Sai daqui, anda logo! Doris, calma, calma! Como se atreve? Esta senhora é minha convidada. Senhora? Ela é uma caçadora de maridos com dinheiro e com poder. Chega, menina! Agora uma foto com o meu noivo, por favor. Mas é claro, nos beijando. Senhores fotógrafos, por favor, uma foto com o senhor governador. E é claro, nos beijando também. Com meu pai! Seja bem-vindo à família, garotinha! Eu acho que nem preciso dizer que eu vou sair da sua casa, ou melhor, da casa dos seus pais. Que boba. Se quiser, pinto outro quadro não, e pronto. Não, não. Pra você, eu não posaria nem morta, nunca mais. Eu não faço trato com ladrões. Aliás, é melhor eu ir embora daqui. Bom, sendo assim, minha mãe vai se livrar de uma aventureira que tem um passado muito obscuro e tenebroso. Senta aí, princesa. Senta aí, querida. Olha o que você fez. Você jogou toda a sopa em mim. Olha como me deixou. Não tem educação nenhuma. Sai daqui, anda. Sai. Não me toca. Sai daqui. Você é uma interesseira, aproveitadora. Tá se aproveitando do Álvaro porque ele é um bobo e quer tirar tudo dele. Mas você não vai se dar bem nessa. Você não vale nada. Cala a boca. Quer mais? Quer mais?